todos sabem membros da família. E pedindo pelo seu descendente. Aqui, 5. Eu, seu pai, você, Claudinho e Gustavo. E cada um representando, fazendo pedido pelos seus descendentes. Gostou da entrevista? Vou lá embaixo.
Thank you.
Aí vai pegando um tanto aqui, né? Uhum. E aí, você tem que atravessar a ficha. Ô, cara! Não,
Смажь меня. Engraçado, só com esse lado, fica só na lisa para cima, você não pode.
那边那个墓呢，就是那谁。Vá subindo aí pra ele filmar. Ana. Vem. Ah, você vai subir. Espera, mãe.
sombra. Es decir, no una guía como los guías son. Macaco, ¿qué es la palabra? Quando mando, faço de vídeo, deixa de ter um pouco.